Live for the whole world to see me. That's amazing. Okay, as far as I can see, some students are already online. So that's awesome. Yeah, I think it is. I think so. I expect this to be. So if you're watching me through YouTube, André, you're going to see me like 8 minutes behind. You know what I mean? 8 seconds, right? 8 seconds? Yeah, eight minutes. Imagine this. It would be awful. All right. Let me just test out the audio here real quick. Okay. Perfect. Everything's working. All right, so students, eu estou vendo que vocês já estão começando a ficar online. Estou aqui com o professor André, ou famoso Dre, como todo mundo chama ele. Ah, teacher Dre. Beleza, students. And I brought him here today. Trouxe ele aqui hoje para falar um pouco sobre o inglês e o mercado de trabalho para os bilíngues, ok? Em que se difere esse mercado de trabalho para os bilíngues e para quem é bilíngue, para quem não é bilíngue, right? But first of all, I have a question for all of you. Eu tenho uma pergunta para todos vocês. How big is your dream? Quão grande é o seu sonho? Because if you dream big, you need to do a lot of things to make it happen. Se você sonha grande, você precisa fazer muitas coisas para que isso aconteça. But if you dream small, sometimes you don't have to do like all this much. Às vezes, quando você sai pequeno, não precisa ter tanto esforço, right, students? So my question for you is this. Minha pergunta para vocês é essa. Os seus sonhos são grandes ou são sonhos pequenos? Me respondam aí pelo chatzinho do YouTube, alright? Não se esqueçam. So students, I know Dre very well. Conheço Dre muito bem, but you don't know him yet. So Dre, could you please introduce yourself? Poderia se apresentar, please? Of course. My name is André, but most people call me Dre. Most of my students call me Dre. Most of my friends call me Dre. Even my parents. Well, my father calls me Dre. So most of the time, I walk around as Dre. I'm an English teacher here in Imperatriz. I love being an English teacher. Absolutely, I absolutely love it. And I lived most of my life actually in the United States. Totally feel you. So do you have like any personal interests? Like what inspires you, you know, in American culture? What bands do you like? What movies, hobbies? Perguntei pra ele, gente, o que que motiva ele? O que que inspira ele na cultura americana? All right. So definitely, I am a rap fan. I love rap. I am, for example, right now, I think the latest rapper that I'm actually into at the moment has to be Post Malone, maybe Travis Scott, you know, some other rappers like that, especially Drake, of course. Drake is number one at the moment. Hell yeah. What else inspires me actually is, especially about the culture, is one, the prices. American prices, you really can't beat that. And to be honest, also sometimes their sense of independence. Mm-hmm. Their sense that at any second, at any given point in time, they can do whatever they want if they actually have the work ethic to go and get what they want. So yeah, I think that's something that really, really inspires me about the American culture. Então, galera, o André basicamente diz que o que inspira ele na cultura americana é justamente esse senso de liberdade que a cultura americana permite, essa ideia de você ir lá e fazer basically whatever you want, o que você quiser. They give us this idea, eles dão pra gente essa ideia. E ele gosta, ele é um fã de rap, just like his cousin Joanna, assim como a prima dele, a Joanna. Ela adora rap, like Drake, Post Malone. Então eu acho que vocês reconheceram alguns desses nomes aí famosos. Travis Scott. Não esquece Travis Scott, não. I can't forget about Travis Scott. Actually, I don't hear rap a lot. I'm more into pop, but I'm not gonna judge you. I love rap come on, too. Come on, you gotta listen to some rap, man. Yeah, definitely. Listen to some classics, some Eminem, some Nas, some Tupac. It'll be good for it. Yeah, I like your taking notes. So, where are you from? Because you are from here, but you have lived there for like how many years?
All right, so yeah, I'm from Imperatriz. I was born here, but I wasn't raised here. There's a pretty good expression in English, born and raised, but I was just born here. I was raised in Connecticut, in a small city called Danbury, Connecticut. It's in the northeast. It's like in the northeast of the United States, very close to New York. I went there when I was about 5 years old, and I decided to return with my family when I was like 18. Uhum. Então ele morou por alguns anos em Danbury quando ele tinha 5 anos, e aí ele decidiu voltar para o Brasil quando ele tinha 18 anos. Ele morava numa cidade em Connecticut, Danbury, muito próximo de Nova York. So he knows something, one thing or two about culture. Então ele conhece bastante coisa sobre cultura, dá para perceber pelos lugares onde ele já esteve. So, why have you decided to turn back to Brazil when you were 18? Por que decidiu voltar ao Brasil quando tinha 18? That is a great question. That is a question that I have been asked thousands of times. A lot. People must think that you're crazy or something for like this change, you know? That's usually how they start the question, like, bro, are you crazy? What are you doing back here and stuff? But actually, man, the truth is, I decided to return to Brazil about a month or two before coming back. My parents were already coming back. I have two sisters, Amanda and Anna, they had already decided to return. And they came, like they said, you know what? We want to go to Brazil. We want to have an opportunity to go to college. A cheaper opportunity to go to college, because of course you can go to college in the United States, but it's actually pretty expensive. So they decided to come to Brazil, and my family there in the States, that the ones that stayed, which were me, my parents, my mom and my dad. We basically decided, you know what? Let me graduate high school. Let the year finish, and we're going to go to Brazil. At first, I was not a fan of this idea. I actually wanted to stay in the States. Because, yeah, we can imagine. Yeah, we man. Feel you. The last time I was in Brazil was 1999, the year 2000. So I had no idea what Brazil was. I was 5 years old when I left. So, then things started changing. I started realizing that I can actually have some pretty good opportunities in Brazil if I decided to come back. So about 2 months before, I told my parents, I said, you know what, mom, dad, I'm going with you to Brazil. And this is the funny part. They were like, yeah, of course, we bought your ticket already. I was like, you bought my ticket, huh? Yeah, man, surprise! And if you want me to translate that, I'll translate that too. Nah, I'm just kidding. Well, it's an extremely large story, but I'm going to try. If I forget some detail, like, you can remind me, right? Ah, então, I got it. Deixa eu tentar me lembrar de tudo, ok? Beleza, alguns familiares dele decidiram vir para cá, para o Brasil, por causa da questão da universidade, que era mais barata lá nos Estados Unidos. Todas as universidades boas são bastante caras. E aí, com o tempo, ele acabou decidindo que, após terminar o ensino médio lá, que seria o ensino médio se graduar lá, aí ele poderia cogitar essa ideia de vir para o Brasil, mas ele não era muito fã dessa ideia, and we can imagine why, nós podemos imaginar por quê. Mas aí ele acabou chegando para o pai e para a mãe dele, porque ele teve conhecimento de que haviam algumas oportunidades para ele aqui no Brasil, caso ele decidisse vir, e falou assim, quer saber de uma coisa? Acho que eu vou para lá. Mas aí os pais dele informaram que a passagem já estava, era comprado, isso. Eles deram assim um golpezinho do livre-arbítrio nele, unfortunately. We feel you, man. A gente entende você. That's actually exactly what happened too. That's why it's even funnier. But in a shorter form. Uma forma exactly, mais resumida. Exactly. No, you did a great job. And you did a great job. Yeah, thank you very much. So we would like to know, how different is your life here when
you remember about your life there? How different is your life? Oh my God, that's an amazing question. Quão diferente é a sua vida enquanto você estava lá e para agora que você está aqui? O que é que mudou? Extremely different. I think the thing that you most realize that is different from here to there is, how do I put this? Americans, for example, North Americans, citizens of the United States of America, they have a tendency to only want to study about America, only want to know really about America. Like for like most of my friends, they've never been out of the country, or they, because they have a really big sense of patriotism, they're like, they're very patriotic, they mostly just focus on themselves, right? Mm-hmm. Where when you come here to Brazil, Brazilians are focused on everywhere else but Brazil. Like we're focused on Europe. We're focused on the United States. We're focused on anywhere but Brazil. We love pop culture here, and pop culture here means what? Means American culture, means European culture. Asian culture is huge now. K-pop, for example. So I think one thing that really hit me was that I had no idea what the world was like. I had no idea what the world was actually like. I lived in a bubble. I lived in an American bubble. And then when I decided to return to Brazil, I was like, wow, so the world isn't as perfect as the United States has you believe. Like, because you live in streets that are amazing. You live in streets that you can drive and you won't hit a bump every single second. So, and then when you get out of there, you see that, you know, not everywhere in the world is this lucky. So to answer your question, to sum everything up, I think the number one thing that hits me, like about the difference between here and there, is one, opportunity, and two, the difference of accepting other cultures. Because here in Brazil, like I said, we basically, we love watching what Americans are doing, what Canadians are doing, what Europeans are doing. So for me, that was pretty big. I understand. So, students, a principal diferença que ele enxerga entre o Brasil e lá, o que fez ele ter esse desejo de vir para cá, inclusive, foi o fato de que lá eles meio que vivem em uma bolha. Como assim? É o sonho americano, a cerquinha branca, tudo perfeito, as ruas não tem buraco, você não sai saculejando quando anda de moto, students. Entende? Então, para eles tudo é mais fácil, eles têm maquinário para tudo e tal. Então, ele não tinha realmente noção de como era o mundo, de como era essa questão social fora dos Estados Unidos, de como as pessoas se relacionavam. E o americano, ele é um pouquinho, ele não tinha usado essa palavra, mas eu vou utilizar, meio egocêntrico, que é quando a pessoa se coloca no centro, right? Então eles levam muito em consideração a sua cultura, a sua própria coisa, e o Brasil em comparação leva em consideração tudo exceto o Brasil, nas palavras dele. Então, por exemplo, enquanto o americano é super patriótico e a América topada, o brasileiro, ele não é muito de adotar esse perfil. Então, nós aqui nos ligamos, quando a gente fala em cultura pop, envolve cultura norte-americana, envolve cultura europeia, envolve cultura, como é que a gente diz? Oriental. Então, envolve muitas outras coisas. Então, eu observo assim que, pelo que ele diz, o americano meio que olha pro pá, pelo próprio umbigo, e o brasileiro, ele tem um pouco de uma visão mais geral. Let me add one more thing there. Yeah. When I returned to Brazil in 2012, like the end of December 2012, January 2013, like it was like right in the middle, right at the end of the year. I had a colleague who asked me, so André, do they listen to sertanejo in the United States? And I'm like, you mean country music? Like, you know, like Florida Georgia Line or like the Zac Brown Band.
Você, não. Música sertaneja aqui do Brasil. I said, brother, man, they have absolutely no idea who Cristiano Araújo is, who else, I'm not a very big fan of sertanejo myself, but who any of these big guys are, like, they really, really, really don't know who they are. So that was pretty funny, man. When he asked me that, I thought it was pretty interesting. Beleza, Stevens. Uma vez perguntaram pra ele se os americanos escutam música sertaneja. E aí ele corrigiu, tipo assim, country music, tipo música country. E aí ele falou assim, não, tipo o sertanejo do Brasil, do they know se eles conhecem. E aí o André respondeu que eles não têm conhecimento sobre essas bandas sertanejas. Tipo assim, alguns cantores muito famosos aqui pra gente, maybe there they don't know who they are, quem eles são. They have, like, no knowledge about it. Eles não têm conhecimento sobre isso. So, class, something you don't know, but I'm about to drop this bomb, is that Dre actually made part of something very, like, important in my life, because he was the first one to interview me in English. Então, André, ele faz parte da minha vida, porque uma parte considerável, porque a primeira entrevista de inglês que eu fiz foi com ele. He was the interviewer. Ele foi o entrevistador. And I'm like, I was like shaking, you know, I was completely nervous. And he was like totally fine, you know, I felt like this vibe that he has. And I felt super like, you know, nothing worried me, nada me preocupou, porque ele tem essa aura mesmo assim de não se preocupar com as coisas, te deixar à vontade. And like everything ended up like just fine. I got the job. Consegui um emprego. And but he was like the first one to say, you know, this man can do it. He can deliver it. Então basicamente ele foi o primeiro a falar, ok, esse cara consegue fazer isso, ele dá conta de serviço. And that was really important. It meant like the world to me. And it's my life is still changing because of this. So thank you very much. And I have some questions for you about this. Agora a gente entra em algumas perguntas de trajetória profissional, because we need to. And before you ask the questions, can I let me talk about what you just said. Actually, man, you shouldn't thank me at all. In your interview, we were interviewing 3 or 4 people. I don't know if you remember, but there was a selection. Remember, like there were more people. Yeah, but I didn't know with who I was competing against. Ah, okay, all right. So so you're talking about new information for me. You're giving me new information. I'm very interested. All right, so years later, it's okay for you to know this now. Yeah. And actually, you were the one with the most enthusiasm. You were the one with the most energy. I remember until today, you in a practice set that we had you run, like in a you know, like in like a little how do you call it? In a little mock trial, which is like a role play that we had you do, you referenced E.T. You like I think you were teaching touch this, like touch it, and then you were like touch this, you know, like E.T. Bro, that was one of the funniest moments, like in an interview that I've ever had, and because of your charisma, because of your enthusiasm, like that's why you got the job, man. Don't thank me. You're just a great teacher. Thank you very much, man. So I don't know if I translate this because it will seem like I'm feeling myself. Would you like me to do it in 5 seconds? Yeah. Galera, praticamente o que eu falei é que ele me agradeceu, né, por ter ajudado ele a pegar um emprego. Só que na verdade o que eu falei pra ele é que não foi eu, foi o fato da energia positiva que ele trouxe pra entrevista, que ele tava competindo com outras pessoas também, só que ele não sabia. Mas a energia dele foi completamente diferente de todas. E ele referenciou também o filme E.T., e foi do nada, ele conseguiu fazer ele conseguiu puxar uma coisa do ar, que foi hilário. Eu e as donas da escola também deram várias risadas, foi excelente. Então, na verdade, quem tem todo o crédito, todo o mérito de ter recebido o emprego é o Miguel.
Então já fica aí a dica, students. Enthusiasm is what you need. Enthusiasmo é o que você precisa para pegar essa tão sonhada vaga. Alright, Dre, what was the first job experience you've had in America? Qual foi a primeira experiência de trabalho que você teve na América, nos Estados Unidos? In America, right? Not here. Yeah. In America. All right, that's a great question. My first, I worked as a bartender. Yep. My first job experience was as a bartender. I worked as a bartender for about 3 months, mm-hmm. right? Yeah, for about 3 months. I stopped working as a bartender because of the hours. Like, the hours were ridiculous. You have to work from 5 a.m. till 5 o'clock. No, sorry, from 5 p.m. 5 p.m. to like 5 a.m. It was pretty tough. But the money was amazing. The money was amazing. Like, for I worked 3 days a week, Friday, Saturday, and Sunday. And let me tell you, the tips that we received were amazing. The hourly pay wasn't as good, like what we call as salary wasn't very good, but because the tips were very good, then usually it was okay. But then right after that, I started working at a pizzeria. And I remember it till this day, Planet Pizza. And really, man, that's a famous place. Is it? Yeah, Planet Pizza. Yeah, I think it's very famous. Okay, isn't like a franchise, não é uma franquia? É uma franquia, mas é uma franquia local lá. Eu acho que talvez você está pensando daquela pizza talvez no Toy Story. Yeah. It has nothing to do with this. Forget this reference. Please forget this reference. It has nothing to do with it, but it's very similar. Like, it's very like the names are very similar. So I understand the mix up. But and I worked there. And the little Buzz Lightyear in the top. With a spaceship on the top. Yeah. But no, man, Planet Pizza was a very good job for me. I worked there for a bit. I worked there for, I don't remember now how long it was. This was so long ago, but I worked there for a while. And also, the pay wasn't great, but what was great about it was that I received some money and everything in the United States is cheap. Mm-hmm. Everything. So I was happy. I was able to pay my gas and I was able to, you know, buy some things, buy an Xbox, buy a PlayStation. I was young. Yeah, and wild, apparently. So, students, o primeiro emprego dele nos Estados Unidos, na verdade, foi numa pizzaria, mas ele nos deu mais detalhes sobre a época em que ele foi bartender. But there is a difference between being a bartender here and being a bartender in the United States. Tem uma diferença entre ser bartender aqui e o que é ser bartender nos Estados Unidos. Então, assim, students, às vezes o que parece pra gente é... Não se ofenda, right? Mas o que parece ser um emprego que a gente chamaria de... Tem um termozinho pra isso. Bartender não seria barman aqui? Não, seria tipo um sul. Jesus Christ, como é que eu falo isso sem ser mal educado? Ok, é o seguinte. Aqui a gente fala que empregos que têm a ver com serviços de base são, por exemplo, subempregos, que é uma terminologia muito inadequada. Ok? Mas existe essa definição. O que não significa que são necessariamente subempregos, mas são empregos que as pessoas não dão assim aquela, sabe? Aquela importância, digamos assim, né? Espero não ter soado preconceituoso com isso. Mas, enfim, aqui o que para a gente seria considerado como subemprego, lá para os Estados Unidos, é um emprego como qualquer outro, que vai pagar uma hora, uma carga horária bacana. Isso, inclusive, é uma diferença. Aqui a gente trabalha o mês inteiro para receber um salário. Lá não, lá é por hora, ok? Então, é por esquema de hora. Então, quando eles falam quanto você ganha, geralmente eles falam, I make like... $24 an hour. Eu faço $24 por hora. Então, esse é o padrão. Então, como bartender, ele tinha um salário excelente, students. Por quê? Porque, além desse sistema de horas, ele recebia muita gorjeta, que é uma coisa que nós não temos aqui no Brasil, essa questão de dar gorjetas. Nós não temos.
A gente sai, a gente acha ruim, até o flanelinha que tá ali olhando os carros, a gente já reclama dele. Avalia se a gente sair dando gorjeta, assim, mas lá é comum. Ele achava um pouco puxado porque era das 5 da madrugada até as 4 horas do dia seguinte, right, Dre? Na verdade, foi eu que errei. Era das 5 da tarde até umas 5 da madrugada. Yeah, we feel you. Então, isso era um pouco puxado, mas sim, o pagamento era ótimo. Era o suficiente para um jovem americano realizar alguns sonhos, tipo comprar um Xbox, a PlayStation. There, the things are very cheap. As coisas lá são muito mais baratas. Então, você não precisa parcelar em 12 vezes. É uma figura assim que até a gente teve naquela live com a prima do André, a Joanne, que ela falou que o parcelamento é um método de pagamento que você quase não vê. Então, ok. We know that your payments, they were like by hour and not monthly or weekly. Yeah. And I imagine that you used to love. Eu imagino que você costumava amar isso. Então, por exemplo, aqui no Brasil, os trabalhadores são pagos por mês. Então, você, no seu entendimento, você acha que as pessoas têm essa noção de quanto a hora aula delas, aliás, quanto a hora de serviço delas vale? Tipo assim, é um cálculo que as pessoas fazem, tipo, beleza, a hora do meu serviço como atendente, como recepcionista, como tal coisa, vale tantas horas. Você acha que a percepção de valor é diferente? Cara, you want me to answer in English or in Portuguese? Yeah, you can mix, like 50-50. Ah, okay, cool. 50-50, cara. Na verdade, então, eu acho que não. Acho que não é todo mundo que tem essa noção de quanto, se for dividir certinho, quantidade de horas trabalhadas e quantidade, e sim, e o salário em si, depois dos descontos também, eu acho que não é todo mundo que sabe o que, por exemplo, um salário mínimo seria, se fosse pagado em hora. Uhum. Não é uma coisa que eu acho que a maioria conhece. But, to be honest, man, I actually, me, Dre, of course, you can have a different opinion, my cousin can have a different opinion, but I actually prefer being paid monthly. I mean, as a teacher, I know how much my hour is, so I know how much I'm going to receive at the end of the month. Know what I mean? I know. So that helps me a lot. But I like to get that, like, one good amount of cash in the beginning of the month, so that way I can organize myself. What happens in the United States is that you receive. So let's say you work $20. You work for $20 an hour, and you work for 10 hours, right? So that's going to give you $200 in a week. Let's say that. Then the next week you're going to work 15 hours, or you're going to work less. You're going to work 5 hours. So. Because you're receiving money like every 2 weeks, and you're not really receiving like a good amount at one time, sometimes people have a hard time organizing. Então, fica realmente difícil para se organizar. Claro, as coisas são um pouquinho mais em conta, né? As coisas são um pouquinho mais, mais baratas em si. Porém, coisas como aluguel e tal, coisas como... assim, valor realmente de moradia é muito parecido com o Brasil. Então, it's actually good for you to receive like a month for you to be able to pay rent, pay the electric bill, pay the internet bill, pay Netflix. Realmente, eu curto. I understand. So, basicamente, ele diz que o ponto de vista dele é o seguinte, ele não acredita que as pessoas têm essa visão de quanto o trabalho delas vale por hora, mas que, por um certo ponto, ele prefere aqui o Brasil, porque ele prefere sentir essa sensação de receber uma grande quantia ao mesmo tempo, like everything together, tudo junto, e pagar todas as contas de uma vez, you know, and não precisar se preocupar tanto com essa questão de juntar as horas e pagar a conta tal em tal prazo, right? Okay, so what was your first job here in Brazil? A gente já conhece os primeiros empregos que você teve, like, in America, but what about here? E aqui, qual foi a primeira experiência de trabalho no Brasil? Man, okay. My first... what was it? Okay. That's a very interesting story. I
I came to Imperatriz in 2012, December 2012. So I looked for a job in 2013. And when I started looking for a job, I started looking for schools. All right, so what school can I teach in? And there were a few schools in Imperatriz. It wasn't like today. Let's not drop names. Huh? Let's not drop names. Today we are not working with names. Trust me, brother. Trust me. I'm not dropping names, man. All right. So there were a few schools here in Imperatriz, and I went to one. Again, no name should be said. I went to one, and I have a tattoo. You can't see it right now, but I do have a tattoo on my arm. Pretty big one. And when I went to the interview, the principal of the school, the owner of the school, the franchisee, he or she, which will remain nameless. She didn't, like, the interview wasn't with me. She didn't look at me. She looked at the tattoo the whole time. She talked to the tattoo. Which, again, I just came back from the United States, where people really don't discriminate you for that kind of stuff. Mm-hmm. And I was like, wow, shocked. So I left there, obviously knowing that I wasn't going to get the job. But then I looked to my right, and there's another school. I said, you know what? Let me try that one. And I went there, walked up, and got the job. Like that. Took like, I had an interview that second. The person hired me probably like 2 days later. I feel you. So, students, quando ele veio aqui para o Brasil, ele decidiu procurar por algumas escolas para já entrar no ramo do ensino. E aí a primeira escola que ele teve acesso, infelizmente na entrevista dele, ficaram prestando muita atenção na tatuagem dele, right? And he felt like, ele se sentiu como se a pessoa estivesse entrevistando a tatuagem e não ele. So, imediatamente ele já tinha percebido que a vaga, like, wasn't his, não era dele. Então, quando ele olhou para o lado, oops, another English school, outra escola de inglês do lado. E aí lá ele fez a entrevista e 2 dias depois ele já estava, like, hired, já estava contratado. So, do you see yourself, like, teaching English through a long period of time? Is it something that you really want to do with your life, like, long term? É isso na inglês, algo que você pretende fazer por um longo período de tempo? Com certeza. Of course, 100%. Actually, another secret that most of my students might not know is that at first, I really, really didn't like being an English teacher. I really, really didn't like being an English teacher. So, when I started teaching, everything changed. Like, I started learning how to become a good teacher. I started learning how to teach correctly. I gained a lot of patience. Basically, in this, how old am I now? 25. So basically, in the 7 to 8 years that I've been teaching English, I've been perfecting my craft. I've been getting better and better and better and better. I know many methodologies. I worked for many different schools, and I was able to put all that together to make sure that when I'm teaching a student, I actually know what I'm doing. I know what I'm talking about, and I give as much security. I give as much assurance, actually, to the student that he's getting the best dre possible. So, to answer your question, 100%, in the long term, this is my career for the rest of my life. I see. So, students, eu perguntei para ele como ele vê a questão do inglês, se ele pretende seguir a carreira de professor, e ele disse que no início não gostava muito, não curtia muito, mas aí depois de um tempo com a prática,
Everything changed. Tudo mudou porque ele foi pegando novas metodologias, novas práticas, trabalhando em escolas diferentes. Isso fez com que ele adquirisse muito conhecimento e conseguiu se melhorar, se aperfeiçoar. Então se tornou mais prazeroso. Claro que quando a gente desenvolve uma atividade que a gente se identifica, que a gente ama, a gente sempre busca melhorá-la constantemente, constantly, right? So, while you were here, enquanto você estava aqui, have you received, like, opportunities that had nothing to do with teaching? What ones? Enquanto você estava aqui, recebeu oportunidades de trabalho que não tinham nada a ver com ensino? Yes, actually, yes. Many opportunities, actually. I have been hired to be a translator, to be an interpreter. I've been hired. I actually worked for a year in international business company, which is basically like we were trading and selling goods to other parts of the world. So nothing to do with teaching English, but English was the number one desired skill for that job. So yeah, definitely. I've worked as a translator, as an interpreter, and as a business a business assistant for an international business company. All right. So eu perguntei para ele se ele recebeu oportunidades aqui em Imperatriz, no Brasil, de trabalhar com, porque é importante saber que ele também trabalhou em escolas de idiomas fora de Imperatriz, right? E aí ele me falou que recebeu a oportunidade de servir como tradutor, de intérprete e também de como se fosse um auxiliar de gerente mercado de ações, right? International business. Tipo venda e troca, venda de mercadorias a nível internacional. Exato. E aí, então a gente observa, nesse primeiro bloco que nós tivemos da live, a gente observou as oportunidades que alguém do exterior tem vindo para cá, como um nativo americano enxerga a sua vinda para o Brasil, que oportunidades ele recebe, a gente conheceu um pouquinho da experiência dele. But right now, I would like to talk a little about opportunities there for Brazilians. Agora a gente entra no assunto que é oportunidades lá para os brasileiros. So my question for you, Dre, is this: have you ever worked doing selections for enterprises that were like hiring bilinguals? Where? Here or in the United States? Like here, because in the United States you were very young. So okay. Here, maybe That's why I asked. Man, let me tell you, for large enterprises, like large companies, I haven't. But I have been a part of a few selection committees, just like the one that I was with you, mm-hmm. Where they actually put me there. Let's say that I wasn't the top for that company. Like I wasn't like the manager, or I wasn't like one of the part owners, but they put me there because they wanted me to be able to test the person's English. They wanted me to be able to talk to the person and see like how he would react in different situations in English. So yeah, I have been. Então, ele trabalhou em algumas seleções para bilíngues, porque como ele fala inglês fluente, como é nativo, ele tinha que avaliar o inglês dos candidatos. Então, apesar de ele julgar que a hierarquia do cargo dele não era superior, não era um cargo assim de chefia, mas ele era solicitado a participar das seleções para justamente avaliar os candidatos. E agora a gente entrou num aspecto muito importante, students. Se você estuda English, se você se aplica no inglês, então é com certeza que você almeja coisas grandiosas na sua vida. Então, a sua entrevista para o emprego ideal, você imagina que ela seja em português or in English, ou em inglês? Muito provavelmente essa entrevista para esse emprego incrível que você almeja vai ser em inglês. E o que as instituições fazem? Contratam pessoas que são nativas ou então que falam muito bem para que elas possam avaliar você, te colocar em um nível. Falar, beleza, essa pessoa pode fazer isso, essa pessoa não consegue fazer isso.
Então, hoje em dia, André, é muito comum das empresas internacionais, empresas que comercializam na bolsa, ou até mesmo escolas, sim, students, escolas, elas contratam serviços de empresas fora do estado, tipo assim, São Paulo, Rio, para essas empresas avaliarem o inglês desses candidatos. Então, são empresas com várias pessoas que falam inglês e elas fazem esses seletivos. Ok? Então, é muito, muito comum. Se uma empresa te chamar pelo seu currículo porque ela viu que você tem o inglês, ela vai fazer a entrevista em inglês, ok? O inglês, o certificado de inglês, ele vai fazer o que por você? Ele vai te abrir a porta da empresa. O recrutador vai lá e olha, esse aqui tem inglês, beleza, vamos chamar ele para a entrevista. Mas não garante que você vai passar pela porta. Você passa pela porta se você falar inglês e conseguir responder as perguntas, of course. E não basta só responder as perguntas. Right, André? Se na minha entrevista de emprego eu tiver somente respondido as perguntas que o André tinha feito, eu não teria conseguido quando ele era o meu avaliador. Então, por que eu consegui? Porque eu consegui entregar mais, right, students? Então, você precisa estar ciente de que não basta responder a entrevista, você tem que interagir com o entrevistador, right? E é algo que eu noto que os students meio que não têm um pouco de conhecimento de como funciona uma entrevista em inglês. Então, a gente vai entrar agora em alguns tópicos, Gray. So, what did you used to ask to these candidates? O que tu costumava perguntar para eles? Depending on the position, I would ask a few simple questions about what the position required. I can think of an example right now, but like, for example, if I'm interviewing you to be a teacher, mm-hmm. I'm going to ask you very very simple question at first, just to see, okay, does this person speak English? I'm going to be like, okay, so can you please just explain to me what is the simple present? Man, like it's a simple question for a teacher, of course. And right there, the person has to be able to interact with me in a fluent way. Like, I don't want him to just say the simple present is the no, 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 no. I want him to be like, yeah, of course, no problem. So what the simple present actually is, so what I teach my students since like the beginning of like the course, whenever I'm teaching them, is never yes or no is never a good enough answer. We have to look for more. Keep looking to extend your answer, extend your conversation. That way, when you get a person like me with those first questions, how was your weekend? You won't just say, fine. No, you're gonna be able to construct a fluent sentence that will probably be able to get you with a good conversation. So that's really like what sometimes I started with. So again, tell me one thing about the job, and then after. So how was your weekend? Really? Have you ever traveled? That way I can see their level of fluency. Do you know what I mean? Mm-hmm. Totally fair. Yep. So students, ele basicamente diz que começa com perguntas simples para ver se a pessoa responde fluentemente. Por exemplo, eu sempre bato nessa tecla com vocês, students. Always, always, always. O que, que eu sempre digo para vocês? Nunca me dê uma resposta de yes or no. Never. Eu sempre digo, gente, reutiliza a pergunta na resposta. Entendeu? Usa táticas. Então, por exemplo, se ele perguntar alguma coisa, what is the simple present? O que é o presente simples? E a pessoa ficar like pausing her answer or his answer e ficar pausando, pensando demais, sabe? Não, ele quer ver fluência. Ele quer, por exemplo, se você estiver pensando no que dizer, tenta interagir. Oh, man, that's a really good question. Tipo, essa é uma pergunta muito legal. Oh, my God, Jesus, how am I going to answer this? Como que eu vou responder isso? E você vai pensando, e você vai falando. Você solta até um pouquinho de embromation, right, André? Não fala mal para ninguém, students. E até demonstra um pouquinho que você tem essa fluência, essa capacidade de se adaptar na resposta.
Beleza? Exato. Logo depois ele pergunta o quê? How was your weekend? Como foi seu final de semana? Aí o candidato vai e responde o quê? It was fine. Tipo, foi bem, foi bom. Like, what? Describe, you man. Describe, like, Jesus Christ. Give a complete answer, you know? That's what he wants to hear. É isso que ele quer ouvir. Uma resposta completa, alright? So, like, é, na verdade, o que eu acho que o que eu mais eu procurava nas respostas dos candidatos era se ele ia conseguir, além de só responder a pergunta, se ele ia conseguir transformar aquilo lá numa conversa. Entendeu? Então, for example, the student said, I went to the beach this weekend, and I would continue. Really, man? What beach? Aí, assim, se ele tinha, então, a habilidade de continuar a conversa. Então, não só responder a pergunta, mas, porém, também transformar a resposta dele em uma possível conversa. Entendeu? Like, have you ever been there, man? Tipo, te jogar a pergunta de volta. And what about you? Exactly. E você? Você já foi lá? Do you know this place? Alright, so what qualities é preciso ter para conseguir uma dessas vagas? Uma vaga de professor, uma vaga, por exemplo, de trabalhar em mercado de ações. What qualities do you think that the candidate needs to have? Quais qualidades? Alright, so I'm gonna talk about their English quality, cool? Mm-hmm. Like, for example, obviously if you want to become like if you want to pursue a career in any area, obviously you have to study for that. You have to go to school for that, go to a technical school for that. You have to professionalize yourself with that. But along with that, you have to one, be very dedicated to studying English. Because, like Mikael said, igual ele falou, se você colocou lá no teu currículo, inglês intermediário para avançado, tenha certeza que a empresa que te vai contratar por causa disso, eles vão testar isso aí, eles vão colocar você numa entrevista ou com um gringo ou com alguém que fala muito bem inglês, entendeu? Com isso, back to English. So, saying that, I think that one of the qualities that you guys have to have is dedication. Dedication. Why dedication? Because it's not quick, it's not that simple, but if you keep at it, if you keep going, if you don't give up, you can become fluent and you can get to this interview ready. Like you can actually become fluent in a good amount of time to be able to soar in this interview, to be able to be amazing in this interview. So dedication, work ethic. I see a lot of people giving up too soon in English, man. When they're about to break through, they're about to become fluent, they just give up. So definitely, I think the top two, dedication and work ethic. Então, basicamente, ele diz que ética de trabalho e dedicação é o que você precisa ter para ir bem numa entrevista de emprego. Além disso, students, antes da entrevista de emprego, você tem que ter a preparação, right? Então, por exemplo, você tem que se preparar para a entrevista, você tem que ter os cursos necessários para aquela vaga, right? Quando a gente fala em subemprego nos Estados Unidos, quando a gente fala de brasileiros ocupando posições, como eu posso dizer isso, de subserviência lá, que é, por exemplo, o que a gente diz, a gente atribui um sentido muito negativo a profissões de base, como, por exemplo, foi para os Estados Unidos para trabalhar em construção civil, foi para os Estados Unidos para trabalhar no ramo de restaurante. Students, a gente sabe que não é bem assim. Lá eles ganham bem para fazer determinadas funções, right? Mas assim, yep. As pessoas que vão na cara e na coragem mesmo, sem estarem preparadas, esses são os empregos que elas vão conseguir, you know? Agora, quando você vai com alguns cursos que você fez aqui, com alguma experiência, quando você sabe trabalhar esses vocabulários dos cursos que você fez em inglês, aí você vai ter entrevistas para cargos superiores, aí você vai conseguir adentrar numa posição legal com um salário interessante nos Estados Unidos, além de ter oportunidade de fazer os cursos de lá, right? Então, assim, é a chave, students. Você tem que estar preparado para aquela oportunidade certa. O inglês, ele é fundamental, right? O inglês, ele é a chave para oportunidades incríveis,
Mas você precisa ter, levar em consideração que é todo um contexto. É um currículo bem elaborado. É o curso X para entrar em tal vaga. Assim como no Brasil. Não é diferente no Brasil. Não adianta você se inscrever para uma vaga top se o seu currículo não preenche os requisitos, right? Então, é isso, essa questão. Essa questão que eu vejo muitas pessoas falando assim, ah, tá indo para os Estados Unidos para exercer cargos abaixo do que um americano ocuparia lá. Não necessariamente, students. Se você entra numa instituição financeira aqui do Brasil, que comercializa com o exterior, que vende ações, e essa empresa nota que você consegue bater o inglês ali tranquilamente, essa empresa vai te colocar uma oportunidade lá fora. Com toda certeza, eles precisam de gente no exterior que também fale português, right? Então, o que você precisa pensar is this. Sometimes it's very difficult, but the opportunities are there, you know? There are many, many, many opportunities. Existem muitas oportunidades. I have a couple of examples. Would you like me to give some? Ele tem alguns exemplos. Yeah, please. I had a student from Paraná. She was from Maringá. And I actually taught her digitally. I taught her via Skype. Então, eu tive uma aluna lá de Maringá que trabalhava numa empresa... It was an auditing company. Auditing company. I don't remember how to say that in Portuguese. Audição. I wasn't paying attention in what you said. É uma empresa que faz fiscalização do mercado de alguma coisa. Eu não estou lembrando muito bem agora. Essa empresa é americana. Uh-huh. E então, ela entrou em contato comigo porque ela estava precisando passar numa entrevista. E a entrevista então era para comprovar que ela era fluente já em inglês, não intermediário, não avançado, mas fluente, igual ao sonhante. Não é responder uma pergunta, é conseguir então manter uma conversa, é conseguir falar sobre vários temas em uma só conversa. And I taught her for a month. I taught her for a month, about 1 hour every day at 6 o'clock in the morning. Voltando a nossa dedicação, 6 horas da manhã todos os dias, eu dava 1 hora de aula para ela. Um mês, foi um mês inteiro assim. Quando chegou a hora da entrevista dela, ela passou, e não somente passou, porém ela foi estudar e trabalhar fora do Brasil, nessa empresa. Então, eu acho que esse é um exemplo muito bom do que o Miguel estava falando até agora. O inglês, ele abre portas. English is going to open horizons for you guys. It really will. A whole new world. Mm-hmm. This is so crazy, man, because we are like citizens from Brazil, but we can be like citizens from the world. You know, we can have access to like all cultures. Jesus, that's so amazing. Tipo, quando você... Existe uma diferença, students, entre você ser um cidadão do Brasil e você ser um cidadão do mundo, entre você fazer com que o mundo não tenha fronteiras. As pessoas acham que this is like very hard, it's impossible, but actually, it isn't. You just need to be prepared. Na verdade, não é difícil, você só precisa estar preparado. And the English will like open horizons for you. Vai abrir horizontes. Vai abrir a sua mente, tipo... Vai te mudar completamente. Vai muito além também do profissional, vai muito além dessa cultura somente profissional. Tu vai adquirir uma cultura completamente diferente. Completamente diferente. Tu vai conseguir entender o que aquela música de rock tá falando. Tu vai conseguir entender o que aquela música de rap tá falando. E com isso, então, tu vai começar a adquirir muita cultura. Só expondo música, só assistindo filme. Então, abre portas literalmente em todo aspecto da tua vida. Realmente. E é uma outra forma de enxergar o mundo, outra forma de sentir o mundo. Exactly. Eu sempre falo isso, que exactly. Quando você fala um outro idioma, você adquire uma nova personalidade. Entendeu? Você se torna assim, mais sensitivo a determinadas coisas. That's actually true. I'm not the same. Like, I have two personalities, you know? I have the one in English and I have me in Portuguese. So I switch between personalities. Vivo trocando entre a minha personalidade que fala português e a minha personalidade que fala inglês. And they're like totally different. E elas são bem diferentes, you better believe this. So, man, we're almost
finishing this live. Nós estamos quase terminando essa live. Unfortunately, because there are like a lot of topics that I would like to discuss with you. Tem muitos outros tópicos que eu gostaria de falar com eles, students. Mas agora eu vou escolher uns temazinhos bem chaves. Ok? Então, man, in your point of view, people that speak English, they make more money. As pessoas que falam inglês, elas fazem mais dinheiro. Yes. Yes, actually, there was a statistic about that. That people who speak English fluently, like at a fluency level of about like a B2 to C1, which is, you know, where most fluent speakers are, around like B2, C1, they do end up making more money. Yes. 100%. Yeah, I feel you. Então ele falou que quando o seu nível de inglês é muito bom, quando chega a fluência ou proficiência, aí nesse caso é comprovado estatisticamente que você ganha mais dinheiro. Como é o caso da aluna que ele teve, que ela estava um pouco insegura sobre a entrevista de emprego dela e ela decidiu fazer um intensivo de um mês com ele. E aí ela foi bem na entrevista, perdeu esse medo e aí foi contratada. She was hired por essa empresa internacional, right? Então... Yep. Ele falou também sobre um aspecto muito importante que é o nível de fluência de uma pessoa. Por exemplo, você pode fazer um teste que é o teste TOEFL, por exemplo, tem o CELTA, existem vários testes de proficiência que são testes internacionais que dizem que você tem determinado nível. E ele citou os níveis B2 e C1. Você faz a prova e essa prova vai ser corrigida nos Estados Unidos e volta o resultado para você se você é nível B2, que é um nível alto, ou C1, que é um nível ainda maior, que aqui no Brasil é considerada a fluência absoluta. Nível C1. Tem o C2, mas esse teste ele não é feito aqui, ele é feito só no exterior. Então, para você ter um nível C2, ou você faz esse teste online ou no exterior, right? Então, Dre, for you, what like a Brazilian need to do or have to succeed in America, in your point of view? Então, a gente vai ter um ponto de vista de um americano, o que, que um brasileiro tem que ter para ser bem sucedido nos Estados Unidos? I'm gonna say the first part in Portuguese. Primeiramente, depende muito do que a tua ideia é de bem sucedido. Eu tinha um colega de trabalho lá na pizzeria que eu trabalhava, que a ideia brasileiro, a ideia dele de bem sucedido era ser famoso. Todo mundo tinha que conhecer ele, tinha que andar com o carro melhor que tinha, porque todo mundo tinha que ver. Não é todo mundo que pensa assim. Tem algumas pessoas que falam o quê? Sabe o quê? Bem sucedido é o quê? Now let's go to English. Successful, being successful, what does that mean? It means having enough to be happy. So for you to have enough to be happy, man, and your happiness is different than mine, you need money. You need money. That's 100%. You need money. So for a Brazilian to be successful in the United States, one, learn English. Learn English. It's important, the most important thing, because when you're like, when you go there not knowing English, you're gonna work for other Brazilians. You're gonna work in a construction company. You're gonna work as a landscaper. You're going to work as, as an electrician. But you're gonna work for somebody else. Você vai acabar trabalhando por outro brasileiro que tá lá, que já sabe falar inglês fluentemente. Então ele vai te contratar para trabalhar para ele. Por quê? Porque você não fala inglês. Se você, na verdade, soubesse não falar inglês também, você, então, poderia ser essa pessoa que, ao invés de trabalhar por alguém, tu ia montar a tua própria equipe. Isso que faz... Porque, vamos falar, muitos brasileiros saem do Brasil e vão para os Estados Unidos achando que talvez vão conseguir, por exemplo, aqui eles se formaram em direito. Vão para os Estados Unidos achando que vão conseguir praticar, então, a sua profissão. Só que a gente sabe que não é exatamente assim. As leis são diferentes, são códigos completamente diferentes. Então, chegando lá, vão acabar trabalhando com construção, com landscaping, que é jardinagem, por exemplo. So, when you work in these areas and you don't know English, you're very limited, extremely limited. You're going to be limited with money and limited with opportunities. If you know English, you're... horizons are very broad. So, number one thing, to be successful, aprenda inglês. Então ele mencionou, students, aquilo que já foi mencionado, que
o passo número um para você se dar bem nos Estados Unidos é você falar inglês, porque caso você tenha um mega diploma e vá lá sem essa ferramenta, acaba que você ocupa aquelas posições hierárquicas que a gente já mencionou. Mas se você vai com uma bagagem de inglês, aí sim os seus horizontes se expandem, right? E students, eu vou dar 5 minutinhos para vocês escreverem o nome de vocês aí com a turma para mim, porque eu possa dar a presença, ok? Que é a chamada. Vocês também podem jogar aí perguntas pro André, ele vai responder, ok? And man, I was very happy because I've seen that you're like opening your own business. Eu fiquei muito feliz porque o André, ele tá abrindo o próprio negócio dele. And I was like so excited because I know how long you're fighting to have your own business. Porque eu sei o quanto ele tem batalhado ao longo do tempo para abrir esse próprio negócio. And this business, he's like her... Wait a minute. Tô recebendo mensagem aqui. Então... Ele trabalha muito tempo com a prima dele nesse projeto e agora está sendo desengavetado, right? Ele tem uma paginazinha no Instagram que vocês podem seguir, chamado Dre and... It's jdre.english. Ou mais brasileirado seria jdre.english. Ponto em inglês, mas tudo, tudo em inglês mesmo. É... J-J-A-Y-D-R-E, é, seria J-A-Y-D-R-E.english. Yeah, they have a page on Instagram, so you can follow them, right? É, gente, vão lá, dá uma olhada, a gente tá lançando muito conteúdo de dicas sobre gramática, sobre phrasal verbs, sobre coisas que vocês realmente vão precisar. A página ainda está no início, porém vocês já conseguem ir lá, segue a gente e também já tem vários conteúdos lá para vocês já darem uma olhada. Então, além de, lembrando, além de conteúdo somente de gramática, de coisas um pouquinho mais estratégicas do inglês, a gente também vai colocar conteúdos mais, como falar assim, mais aleatórios, mais curiosos, exato, então, algumas curiosidades também. Pra a gente não focar somente na sala de aula, a gente também quer mostrar a cultura americana mesmo, né? Like, I wish everything that is good for you. I wish only the best for you, man. Thank you. So, and I wish the best for you too, buddy. Yeah, thank you a lot. So, students, alguns alunos não me seguem no meu perfil profissional, @teachermichaelguess do Instagram também. So, please follow me, tem algumas dicas lá. Also, também tem algumas dicas lá. Deixa eu ver se tem alguma perguntinha, Dre, here for you. Deixa eu ver se eu... Meu Deus, rolou lá pra cima. Deixa eu ver se tem muito aqui. Alright, não tô conseguindo rolar. Drake, can you see there? I can. Let me see if there are any questions. Now, I have to... The thing is, I'm looking at the questions on the computer, and it's over here, so it might take me a little while, too. Hold no up. Problem. Let me see. I don't know, man. I don't think I need any questions. Yeah, they're writing their names. Alright. So, students, thank you very much. Agradeço muito a vocês. Thank you, Dre, for your participation. Muito obrigado pela participação, por ter aceitado essa ideia louca de participar de uma live with me. Right? Thank you, man. Send kisses to your cousin. Manda beijinhos aí pra Joanne. Na verdade, o nome dela é Joana. But do you have an idea why I call her that way? What, Joanne? Yeah. Why do you call her? Because of the Lady Gaga CD. Joanne, you know, so I call her that. So, thank you very much. Foi ótimo essa participação. Nós esclarecemos muitas dúvidas dos alunos sobre essa questão de emprego para bilíngues e students. A gente tocou em alguns pontos chaves. Mas é sempre importante lembrar que vocês têm que ter motivação e força de vontade, right? O primeiro passo vocês já deram, que foi iniciar o estudo do inglês, e agora o segundo passo, students, é se dedicar, ok? Se aperfeiçoar, porque é assim que as oportunidades vão vir, é assim que as portas vão se abrir, e você vai ter todas as ferramentas para conseguir passar por essas portas, right? Eu espero que isso tenha ficado muito claro, espero que vocês levem para a vida de vocês. E só um detalhe curioso dos bastidores, o Dre fez essa live inteira sem conseguir olhar para mim. Jesus Christ, he must be like Jesus, I can only imagine. Eu consigo enxergar ele, mas ele não consegue me enxergar.
Thank you, man. Bye, bye. Pra poder olhar pra você, cara, eu tenho que olhar pra direita, que tá no YouTube, entendeu? Então você aqui na minha frente, eu tô olhando diretamente pra câmera, entendeu? Yeah. I feel, but thank you very much, man. It was amazing. Thank you, buddy. Thank you. I'll see you next time, man. See you next time. Bye.